Fala pessoal, eu sou o Thiago Leifert e aqui ao meu lado vocês não vão acreditar quem tá aqui hoje. Não, Caio Ribeiro. Fala Thiagão, fala galera. O estádio do Real Madrid é o Santiago Bernabéu, inaugurado em 1947. Tem muita história, Caio. Muita história. Já teve a final da Copa da Europa de 57, a final do Mundial de 82 e várias outras. A década de 70 foi brilhante para o Bayern de Munique, Caio. O sucesso naquela geração lá começou no final dos anos 60, quando o time conquistou pela segunda vez a Bundesliga e foi bicampeão da Copa da Alemanha. E muito desse sucesso se deve ao Udo Lattek, que foi indicado para técnico por ninguém menos que Franz Beckenbauer. A gente espera uma atuação segura, firme de Mehmet Idiraz no jogo de hoje. Tá valendo, começa o jogo. Ganhou a dividida. Xabi Alonso. Bola aberta na lateral. Desviou no jogador e saiu para a lateral. A arrancada é boa. Pepe, Carvajal, linda bola enfiada, pode ser mortal, não tinha ninguém para aproveitar o cruzamento, foi uma boa finalização, não entrou por pouco, olha o replay na tela para vocês. Vamos dar uma outra olhada naquela finalização que pegou na trave, Caio. Agora eu achei que faltou sorte pro ataque, Thiagão. O goleiro já tinha ido. Chega na dividida. E ele tira a bola de lá. Marcelo. Carvajal. James Rodrigues. Defesaça do goleiro. Thank you.
corte feito. Marcelo, boa abertura de jogo. É muito passe e nenhuma objetividade. Bom passe em profundidade. Cruzamento sensacional, só que não. Nenhum problema para a defesa. A defesa se arruma, vem aí o escanteio. Passando a bola para a placa de publicidade. É impressionante. Dividida e a bola tá solta. Segura que lá vem Real Madrid. Desarme feito. Bola perdida pela linha lateral. Arremesso pro Real Madrid. Marcelo. Olha o cruzamento. Fez a jogada de cabeça baixa. Deu nisso aí, não tinha ninguém por ali. E aí desperdiçou uma cobrança lateral, aí não. Carvajal jogou dentro da área. Tentativa do gol. Finalização horrenda, mandou longe do gol. Tem falta marcada ali contra o Real Madrid. Cristiano Ronaldo. Thiago. Chegou firme a defesa. E o bandeira está confirmando tiro de meta. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Chegou a marcação firme. Lateral. Errou o lateral. Meu Deus. Thiago. Bola passada para o lado. E a bola sai pela lateral após o desarme. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Cruzamento era cheio, bateu direto. A chance era ótima, a bola não entrou. Carvajal. Passe com açúcar. Chegou firme a defesa. Tem opções para jogar. Ele fica com a bola na linha lateral.
O time roda a bola no ataque, está em busca de espaço. Mandou para a área, cruzamento perigosíssimo, só que pegou a defesa bem posicionada. Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Olha o replay na tela para vocês. Perdeu a bola nessa dividida. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Desarme preciso para salvar o time. Sérgio Ramos. Opa, pode parar, é falta do Bayern de Munique. E não tem perdão, cartão amarelo para ele. Não foi aquela falta violenta, mas foi falta. O Luizão fez bem de soprar o apito. Para mim, acidente de trabalho, Thiago. Ele não quis pegar o adversário, mas existiu a falta. Olha só, vou dar a bola assim, não vai adiantar nada, hein? Marcelo mandou para a área. Ganhou a dividida. É o Real Madrid no ataque. Direto pro gol. Pega o goleirão. Defesa firme. Apareceu muito bem a defesa. Esse é Cristiano Ronaldo no comando do ataque. A bola está indo de pé em pé, perto da área. Está difícil de achar. Aí fica fácil para o goleiro. Falta para o Bayern. O juizão pegou. Sem marcação e ele vai avançando. Eles tocam a bola com paciência. Estão esperando o melhor momento para finalizar. Ganha de medida. O juizão encerrou o primeiro tempo sem gols. 0 a 0. Foi um primeiro tempo equilibradíssimo. E já era esperado, né, Caio? Era sim, Thiagão. São dois times bem parecidos. O segundo tempo deve ser igual. Bola rolando para o segundo tempo no sensacional Santiago Bernabéu. Vamos lá. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Opa, eles já perderam a bola. Thiago. Cristiano Ronaldo. James Rodríguez. Segura que lá vem Real Madrid. E aí ele se assustou com a pressão adversária, né? A bola saiu. Tabela bem feita. Tem falta marcada ali contra o Real Madrid. Nessa dividida a bola sobrou. O técnico já conversa ali com alguém, o time visitante vai mexer. Bateu! Que defesa! Milagre! Escanteio para o Real Madrid. O
O jogador já tinha amarelo, poderia ser expulso por qualquer bobeira. O treinador decidiu não arriscar. Sérgio Ramos defendeu o goleiro, ficou com ela. Thiago perdeu a posse de bola. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Chegou o desarme, tocando pela linha lateral. Vai pintar ataque perigoso. E houve um desvio antes de a bola sair pela lateral. Cruzamento na área. Jogada mal feita, ele não cruzou pra ninguém. Ele se livrou da bola, apresentasse para o adversário. Pegou a bola de volta. Chegamos aos 15 minutos, temos mais meia hora de jogo. É isso aí, ó. Paciência para rodar a bola. Olha o Bale, cruzou, tentou jogar na área, a defesa não deixou. Chega bem o Real Madrid para recuperar a bola. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Desarmou o adversário com tranquilidade, foi bem. Vem substituição no time visitante daqui a pouquinho. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Que cruzamento perigoso, sua defesa salvou. A bola bateu no jogador e saiu. Lateral. Números praticamente iguais na posse de bola. Ninguém sobrando em campo, não. Bom jogo, Thiagão. Os dois times conseguem manter a bola para tentar jogar. Bateu pro gol. Cara a cara com o goleiro, ele conseguiu isolar. Explica essa aí, Caio. Parece que ele se assustou com a chance, Thiagão. Ficou apavorado na frente do goleiro e bateu de qualquer jeito. Xabi Alonso. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Cruzamento era cheio de veneno, a defesa foi muito bem. Ganha a dividida. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. O time ganha um lateral por ali. Tem um desvio por ali. Lateral. Tocou de volta. Tá sem marcação e ele vai avançando. Cruzou sem levantar a cabeça. Deu nisso aí. Passe precipitado por ali. Cristiano Ronaldo.
Segura que lá vem Real Madrid. A defesa apareceu bem. Segue o jogo, vantagem para o Bayern de Munique. Perdeu a posse de bola. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Belíssimo corte no meio de campo. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. E aí ele se assustou com a pressão adversária, né? A bola saiu. James Rodrigues. Ganha de medida. Que belo chute! Não deu pro goleirão! Gol! E deve ser o gol da vitória! O Bayern de Munique acreditou na vitória até o fim e conseguiu, Caio. Um time do tamanho do Bayern não vai mesmo perder uma chance dessa, Thiago. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Foi só no segundo tempo, mas o placar está inaugurado. Carvajal. O jogo está osso para o Madrid, a torcida faz barulho para incentivar. O coletivo do Real não está funcionando e a torcida está tentando botar pressão para tentar ao menos um empate aqui no cabelo. Plaquinha subiu ali embaixo com 3 minutos de acréscimo. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Passe perfeito ali na frente. Cristiano Ronaldo. Deu Bayern de Munique. E aí está, fim de jogo, o time perdeu, Caio. O clima vai estar pesado no vestiário, hein? Ah, não tem como, vai estar, e uma derrota nunca faz bem para o ambiente do elenco. Caio, e o Lewandowski, hein? Ele chamou a responsabilidade e meteu o gol da vitória. Jogou bem, Thiagão.